close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Filetezinho é o mais bonito, né? Retoques finais, retoques finais. Safadão, né? Expectativa, né, safadão? Acabamento especial. Aí, ó, até eu colocando a carroceriazinha aí, ó. Deus é maravilhoso. Aí, ó, o Gilson que tem a senha aí, ó. É, Gilson? 3D aí, ó. Bom dia, bom dia, bom dia, gurizada. Arãozinho, glória a Deus aí, ó. Terminei ela ontem, cheguei no posto pra meia-noite, graças a bom Deus, hein? Carrocerias, Três Cachoeiras. Fui abençoado. Só agradecer a Deus, carrocerias em cima aí, da cabeça de macaco, poder trabalhar. Dia lindo que amanheceu, solzão aqui no Araranguá. Tamo aí na Laranjinha. Preta, preta, laranja, branca. Freizinho, desenhozinho da tampa. Ficou preto, cinza e um grafite. Oh, mas tô feliz. Traçaram muito bem Wilson, filho dele. Os guri que trabalham ali. Ah, tá louco. Os caras são de fé. Plaquinha, chamado Senhor Jesus Cristo, tudo por ele. Quase que eu ia fazer essa parabarazinho preto, ela ia ser preta por baixo, daí conversemos com o Jas, conversemos Queco, caixão, dá uma dica outra da outra. Deus abençoou. Ficou legal. Cozinhazinha. Maninha agora tem que fazer café. Olha o alinhamentozinho da carroceria, tudo, tudo, tudo capricho deles aí não tem. Olha os ganchinhos maior. Tamo aí.
Só pra mais uma carguinha agora abençoada por Deus, hein? Tudo no tempo de Deus, já. Tudo. Tudo no tempo de Deus. Tudo tem a sua hora. Tudo Deus tem um propósito. Orando e pedindo. Tudo que é pra ser, será pra cada um de nós, né? Só agradecer a Deus aí. Que Deus abençoe todos vocês aí, gurizada. Se inscreve no canal do Luz Barão. Luz Barãozinho amado aí.